quero dar uma oportunidade para ela. Amém? Amém. Vamos receber ela com as palmas bem alegres. Glória a Deus. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Para mim também é motivo de alegria estar aqui nesta noite, juntamente com os irmãos, com a nossa irmã Laide, né, missionária. Glória a Deus, aleluia. É motivo de alegria estar aqui nesta noite, juntamente com esse exército do Senhor, né? Porque nós somos um exército do Senhor. E quando o exército do Senhor se reúne, é para batalhar, para pelejar. E eu tenho certeza que nesta noite, para você estar aqui, você pelejou, você guerreou, porque muitas das vezes é difícil para nós estar na presença do Senhor. Mas quando nós nos achegamos ao Senhor, Ele se achega a nós. E eu me alegro a cada dia de estar diante do Senhor. Para mim é motivo de alegria quando eu me coloco na presença do Senhor. E nesta noite eu tenho certeza que é motivo de alegria para você também. Porque é uma guerra que nós enfrentamos no nosso dia a dia. É uma guerra que nós enfrentamos com o nosso adversário. E eu tenho certeza, se você está aqui, é porque você lutou e venceu o seu adversário. E nós estamos aqui na presença do Senhor para celebrar aquele que é digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor e adoração. Porque o Senhor, Ele é o nosso convidado. E Ele foi o primeiro a chegar aqui nesta noite. Quando o primeiro chegou aqui, o Senhor veio junto. E o Senhor está presente aqui neste lugar. E a glória do Senhor, eu tenho a certeza que ela já está invadindo este lugar. A glória do Senhor, ela enche essa casa. Eu não sei você veio buscar nesta noite, mas eu tenho certeza que o que você veio buscar, se você crê, você vai levar. Eu não sei como você veio, como você chegou aqui, mas eu tenho certeza que você vai sair cheio do poder e da glória de Deus. Amém? Vamos ficar de pé, vamos fazer uma oração. A Bíblia fala que a oração, ela é a chave da vitória. Aleluia. E nós temos que orar e orar sem cessar, amém? Aleluia. Vamos agradecer ao Senhor pela oportunidade que Ele nos concedeu de estar na Tua presença. Vamos agradecer ao Senhor pela Sua real presença neste lugar. Vamos agradecer ao Senhor porque Ele é fiel e Ele é o Todo-Poderoso. Vamos agradecer ao Senhor porque Ele é maravilhoso. Vamos agradecer ao Senhor porque Ele é Rei. Ele é Senhor sobre todas as coisas. Vamos agradecer ao Senhor porque no meio de uma grande multidão, o Senhor nos escolheu. Ele nos chamou pelo nome. O Senhor, Ele te chama pelo seu nome. O Senhor, nesta noite,
que vencer essa guerra. Se tem soldado aqui nesta noite, glorifica o nome do Senhor, exalta o nome do Senhor. Aleluia, quanto mais você dá glória, mais vitória você recebe. Essa glória ao Senhor, o teu Deus. Aleluia, porque grandes feitos o Senhor vai fazer aqui nesta noite. A glória do Senhor, aleluia, enche essa casa. O Senhor está derramando o poder neste lugar. O Senhor está curando. O Senhor está libertando. O Senhor está transformando vida aqui neste lugar. O Senhor visita a sua casa nesta noite. Aleluia. Não cesse de glorificar o Senhor. Não cesse de adorar o Senhor. Aleluia. O Senhor está procurando você, verdadeiros adoradores. Vidas que o adorem em espírito e em verdade. Adore o Senhor, o teu Deus, porque Ele é o príncipe da paz. O Senhor é o nosso conselheiro. O Senhor é o Senhor da nossa vida. Aleluia, nesta noite. Você que entrou aqui, aleluia, que o seu dia, aleluia, você passou por várias adversidades. O seu dia, aleluia, você é muito bom. Eu tenho certeza que nesta noite o Senhor está abrindo a janela do céu, está abençoando a sua vida. Você não está aqui por um acaso. Você não está aqui porque você quer, quis estar. Você está aqui porque o Espírito Santo te trouxe. Por isso, nesta noite, aleluia, olhe para o Senhor, porque grandes coisas o Senhor vai fazer na sua vida aqui nesta noite, amém? Quem crê, glorifica o Senhor com as palmas, levanta o Senhor, agradeça o Senhor por ser o Senhor, que é um todo poderoso, Ele é o leão de Judá. Aleluia, Ele está aqui nesta noite, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Eu quero louvar o Senhor com um hino. É um hino conhecido. E eu queria que a igreja me ajudasse. Amém? Aleluia. Glória a Deus. Eu gosto muito de louvar o Senhor com esse hino, porque Ele é o único Deus acima de todas as coisas. Ele é o único Deus Todo-Poderoso, aquele que tudo pode. E eu tenho certeza, aleluia, que Ele está aqui nesta noite. Amém, igreja? O único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder, ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor.